E bora para mais um dia. Golfão mexicano, tá? Entrou hoje para fazer uma revisão de suspensão, beleza? O cliente trouxe aqui as pecinhas aqui, ó, parzinho de bandeja, as coifas, tá? Vai trocar bastante coisa aí, beleza? A gente vai sapecar porque de tarde tem vai vir uma estradinha para cá pra gente avaliar, tá? Tá com suspeita que travou o motor. A gente vai ter que verificar o que aconteceu com esse carro, beleza? Então vamos sapecar aqui pra gente terminar esse carro até 1, 2 horas da tarde. Já tá alinhadinho no chão. Fechou, mano? Ele é aquele Golfão 2.0 monstro. É isso aí. Então aqui, galera, já soltei alguns parafusos aqui, tá? A gente vai substituir também ponta de homocinética dos dois lados, ó. Coifa rasgada, já tem até uma linha enrolada ali. Eu viro ali, tá? Substituir ponta, bandeja com pivô, esses bracinhos aqui, ó. Terminal de direção vai substituir também. Uma coisa que eu tava vendo aqui, ele trouxe os coxinhos superior que tá estourado lá, tá vendo? Os coxinhos superior. Porém, o guarda-pó no batente, até tirei um da embalagem lá. Esse guarda-pó aqui é pra mola original, tá? Ele tá com suspensão de rosca. Então se eu observar aqui, ó, eu não vou conseguir colocar esse guarda-pó dentro dessa mola aqui, cara, tá? Eu até consigo colocar, mas vai ficar espremido ali, tá? Até vou verificar com o cliente se ele vai querer que coloque. Ele vai entrar bem espremidinho ali, pra poder proteger o amortecedor aqui, ó. Se cair sujeira ali em cima ali, ó, que nem já tem sujeira lá, tá vendo? Estraga o amortecedor. Olha lá, tá? Então teria que ser daqueles fininhos de amortecedor traseiro, cara. Deixa eu lembrar um modelo de carro que tem esse guarda-pó bem fininho. Apesar que aqui atrás também nem tem, ó. Pelo fato da mola ser muito fina. E isso aqui, cara, o pó que vai batendo ali, ó, o amortecedor em trabalho, ele vai grudando ali e arrebentando o retentorzinho do amortecedor ali, ó. Então vamos lá, ó. Aqui tá a molinha dele, tá? A mola slim. O coxinho que tava ali, cara, eu não sei como que isso aqui tava funcionando, cara. Olha o tamanho desse buraco, desse rombo com relação a esse aqui, ó, que é o que a gente vai colocar agora, tá? E o rolamento vai aqui dentro. Tava dançando aqui dentro, tá vendo? E aqui, ó, ele cai aqui dentro e vai justinho. Caraca, que loucura, velho. Ó, esse aqui é o rolamento que a gente vai colocar agora. É o que veio junto com esse coxinho aqui, ó. Ele casa direitinho aqui dentro. Aí você vai pôr ele aqui dentro. Aí a pecinha que vem com esse kit de rosca slim chegou a danificar ele aqui, que tava pegando aqui onde tá raspado aqui, tá vendo? Ele chegou a afundar e ficou pegando aqui, ó. Tá? E nesse aqui já vai ficar diferente. A gente vai encaixar ele lá e ele vai ficar flutuando aqui, ó. Ele não pode encostar na borracha, entendeu? Tem que ficar desse jeito aqui, ó. Você vai virar o volante, ele vai virar livre, sem pegar em nada. Fechou? Então nessa mola aqui, cara, pra colocar essa parada aqui dentro, ele entra, mas vai ficar esgoelado aqui, tá? Mas pelo menos vai guardar o amortecedor aí. Eu vou tentar colocar ele aqui dentro. Vamos ver como vai ficar. Então vamos lá. Um lado aqui, ó, já tá pronto, tá? Já consegui finalizar. Vou mostrar pra vocês aqui o que foi trocado aqui, ó. Bandeja completinha, tá? Pivô, terminal de direção, ponta de homocinética com a coifa trocado, tá?
Lá em cima, infelizmente, cara, não achei guarda-pó para adaptar aqui, tá? Nem do modelo dos golzinhos traseiro, dos amortecedorzinhos traseiro, que é bem fininha o guarda-pó, não serviu, tá? Tentei adaptar aquele que veio com ele, também não ficou legal, tá? Cortei aqui, ficou uma porcaria. Ia tentar colocar ali, mas é muito estreito ali, cara. Então ia ficar muito feio. Como esses amortecedores já tá bem cansado já, ele tem ação só pra cima, pra baixo ele tá descendo de uma vez. Provavelmente vai precisar substituir esses amortecedores em algum momento, tá? Então aqui tá finalizado a parte de suspensão desse lado. Agora a gente vai passar pro outro. Uma coisa também que o cliente pediu para verificar é o óleo de câmbio. É nessa porca que eu já soltei ela aqui, tá? Eu vou soltar essa porca, ela tem que vazar óleo aqui, ó. Imediatamente na hora que tirar a porca, já tem que derramar óleo. Se não sair óleo, tem que colocar o dedo aqui, ver o nível e ver quanto precisa completar. Ele verifica nível por aqui, tá? Aqui para esgotar, ó. Para esgotar, beleza? E aqui para abastecer e verificar o nível. Tirou a porca, não vazou, coloca o dedinho lá e vê quanto vai precisar de óleo, tá? E completa. A gente usa essa chave 17 aqui, ó, que eu fiz ela já tem um tempão. E a gente tira aqui, vamos ver se tem óleo de câmbio. Imediatamente já tem que vazar óleo, cara, na hora que tirar. Ó. Lá. Deixa eu focar ali. Aí. Lá. Tem óleo. Vazio. Um pouquinho baixo. Era para derramar óleo aqui. Não dá para sentir. Tem óleo, tá vendo? Tem óleo. Porém tá um pouquinho baixo. Vai precisar completar, cara. Tá? Eu vou verificar qual que é a viscosidade do óleo desse câmbio. A gente vai colocar um litrinho para dentro. Deixa até solto aqui, ó. Deixa aí. Vamos lá, já consegui o óleo. Já coloquei na máquina aqui, eu vou empurrar o óleo para cima. Tá? Vamos lá. Então, vamos lá, eu já removi a bandeja desse lado aqui. Cara, eu não sei como que esse carro tava andando com uma bucha desse jeito, ó. Acabei de tirar a bandeja, ela caiu. Olha a situação dela, cara. Tá? Ela não via a hora de pedir ajuda para sair desse carro. Saiu daqui, ó, sozinho. Ó. Entra e sai sozinho. Soltei, ela pulou. Ela vai trocar também, tá? Bandeja inteira, olha a da frente como é que tá. Bagaçado. Eu já tive um carrinho desse aqui, cara, eu não lembrava que ele tinha esse coxinho aqui, cara. Nessa época que os caras sabiam fazer carro, pelo jeito, viu? O coxinho, que hoje em dia os caras fazem ele aqui no meio. Faz aqui, ó, nessa direção, segurando o câmbio e o motor. Que estoura, é uma praga, velho. A maioria dos carros novos troca esse coxinho uma vez por mês, mais ou menos. Tá? E nessa época aqui, ó, olha a brutalidade do coxinho hidráulico que os caras colocou aqui atrás, aqui, ó. Eu não lembrava que esse carro tinha esse coxinho bruto desse jeito aqui atrás, cara. Monstro. Nessa época os caras sabiam fazer carro, desaprendeu, cara. Monstro, monstro. E pra estourar isso aqui, cara, com essa vibração do motor e câmbio aqui reduzida e saída, pra explodir um coxinho desse aí, tem que estar bruto o carro, viu? Tá? Aqui tem uma gambiarra, já foi serrado, ó. Porque o carro é rebaixado. Cerrado, a gente trocou também do outro lado lá a bieletinha, vai trocar desse lado aqui também. Beleza? Ô, mano, beleza. Essa rodinha de Volvo aqui, ó, top demais, cara. Show de bola. Só que tem um porém aqui, ó. 5 furos, 5 parafusos.
Para colocar ela nesse carro, tem que fazer uma adaptação aqui, ó, tá? O cara colocou um adaptador, porém, nesse caso aqui, ó, conseguiu colocar só 3 parafusos, cara. Um adaptador que um dos parafusos pega nesse buraco aqui, ó. Ó. Aí ficaria descentralizado, tá vendo? Então o carro, ele por fora, ele tem 5 parafusos na roda e por trás 3 parafusos, cara. Eu teria medo de bater uns duzentão nesse carro aqui, com 3 parafusos na roda. Mas esse parafuso aqui deve ser uma medida maior. O cara adaptar um negócio desse e vender assim, vai ficar bonito. Pra desfilar, tá da hora. Agora pra andar no nível soviético mesmo, pisar pra colar ponteiro, aí já fico meio cabreiro com isso aqui. O meu tem uns 5 parafusos no lugar lá. Eu já tenho medo de andar. Tá aí, ó, o monstro já posicionado. Vamos alinhar ele agora, tá? Isso aqui foi tudo que a gente trocou dele, ó. As bieletinhas desses carros também aqui, ó, potência também. Usa até acabar, cara. Até rachar a borracha. Trocou o par de homocinética, coifa, os coxinhos de amortecedor, o parzinho de terminal. É isso aí. Vai ficar zero agora. Eu vou subir a rampa pra gente alinhar ele. Eu vou mostrar por baixo como fica. Galera, então aqui embaixo do Golfão, zerado, tá? Agora vamos alinhar ele e deixar zero. Então aqui, ó, no alinhamento desse carro, olha como que ele tá fechado, o alinhamento dele, ó. Convergente pra dentro, cara, negativo 1 grau. E olha desse lado aqui, ó. Tá bem convergente, a roda dele, as duas tá pra dentro. Então meu equipamento tá equipado aqui para alinhamento com 1,5, tá? Eu vou colocar ele ali no 1,5 dos dois lados positivo ali, ó, divergente, tá? E depois dividir com a roda de trás, acertar a direção e vai ficar zero o carro. Provavelmente ele tá andando arrastando, tá? E isso aqui faz comer pneu, cara. Beleza? Ah, mas trocou a suspensão, será que tava assim? Cara, a suspensão tava estourada, mas essa porquinha aqui, ó, eu não mexi nela, tá? Eu só folguei ela um pouquinho, tirei o terminal, porque na caixinha só vem o terminal de direção e a porca. Então a porca da barra axial a gente usou a mesma, tá? Então eu só folguei um pouquinho o terminal sair e voltei do mesmo lado. Então ele já tava assim, andando desse jeito, tá? Vamos alinhar isso.